Boa tarde a todos, salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos o segundo dia da novena à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Nesta novena nós rezaremos pela conversão dos pecadores, pedindo pelo fim dessa pandemia no Brasil, no mundo inteiro, que Jesus se compadeça de nós, pelo sangue da sua sagrada face, pela sua coroação de espinhos, nós pedimos, Senhor. Pedimos também pelas intenções que Jesus colocou para esta novena. A minha sagrada face resplandecerá. Tenham isso em vossos corações. Como quero que reconheçam que eu sou o Senhor, o Deus da vida, e que reconheçam na minha face que eu sou o Deus vivo. Quero que a humanidade reconheça que eu sou o Deus vivo. Amo esta humanidade que eu criei, mas viraram as costas para mim. Quero que reconheçam que eu sou o Deus que criou e vive. Ame-me com todo o teu coração, de toda a tua alma, com todas as tuas forças. Amem-me também no irmão, na família. A paz reine em teu coração. Sim, Jesus, estamos aqui para rezar por vossas intenções nesta novena, para rezarmos também por todas as pessoas que estão rezando conosco, acompanhando, por todas as suas intenções. Cada um coloque suas intenções para esta novena. Hoje, quarta-feira, Quarta-feira Santa, dia em que se recorda o encontro de Nossa Senhora, Mãe Dolorosa, com seu Divino Filho Jesus, rumo ao Calvário. Vamos pedir que Nossa Senhora interceda por nós, junto a seu Filho, chagado, crucificado, por nossos pecados. Que Ele tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Que toque os corações. Jesus, toca cada coração, Senhor. Cada um. Vamos pedir também perdão pelos nossos pecados, os pecados da nossa família, dos nossos filhos, do nosso casamento, os pecados do mundo inteiro. Pedindo a conversão de toda a humanidade. Pedir pelos enfermos, pedir pelo fim dessa pandemia. Que Jesus tenha misericórdia de nós, que venha em nosso socorro. Vinde, Senhor Jesus, mostrai-nos a vossa face e seremos salvos. Mostrai-nos a vossa face, Senhor. Tu que és vivo e ressuscitado, tu que estás no meio de nós, mostrai-nos, Senhor, a vossa face e seremos salvos. Nós vamos rezar a novena, o segundo dia, o terço da Sagrada Face, a consagração e a ladainha. Todos os dias desta novena será, essa é a programação. A novena, o terço da Sagrada Face, a consagração à Sagrada Face e a ladainha à Sagrada Face. Então, iniciemos nossas orações sempre à Sagrada Face. Nós iniciamos com 5 vezes o sinal da cruz, em honra às 5 chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus Nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Novena à Sagrada Face de Jesus. Oração inicial. Senhor, eu procuro a vossa face, não me repelais para longe dela, por causa dos meus pecados. Não desvieis de mim o vosso Santo Espírito. Fazei brilhar sobre mim a luz da vossa face. Instruí-me no caminho dos vossos mandamentos. Eterno Pai, contemplai a face do vosso Filho, e por seus infinitos merecimentos, concedei-me um ardente desejo de reparar as injúrias feitas à vossa divina majestade, e a graça que desejo alcançar nesta novena. Cada um faça um momento de silêncio para colocar suas intenções. Nós já de antemão já colocamos as intenções de Jesus, as nossas intenções, a intenção geral dessa novena, pela conversão de toda a humanidade e pelo fim dessa pandemia do coronavírus. Pedir pela saúde de todos os enfermos, por todas as pessoas que estão acamadas, que estão angustiadas, pelos idosos que se encontram sozinhos na maioria das vezes, as crianças, as gestantes, as mães que amamentam, que estão amamentando, pelo Papa, por todos os sacerdotes. Pedir por nossas famílias a proteção, toda a nossa família, que o vosso sangue preciosíssimo, Senhor, que jorrou da vossa sagrada face, nos proteja, nos cumule de bênçãos, nos resguarde dessa epidemia e de todo o mal. Assim seja. Amém. Segundo dia. Ó vítima divina, meu doce Jesus, vossa face adorável, banhada em suor, de sangue no Getsêmane, me descobre a grandeza das vossas dores e a gravidade dos meus pecados. Dai-me a mim e a todos os pecadores um sincero arrependimento, com firmíssimo propósito de nunca mais pecar. Consideração. Por toda parte onde se mostrou sobre a terra, a Sagrada Face abençoou, perdoou, curou e fez o bem. Jesus dirige o mundo com o seu olhar. Eu o invoco. Por que não serei atendido? Virtude a praticar. Sede dócil às inspirações da graça. O olhar de Jesus, que vos solicita, é uma graça. Entregai-vos à sua celeste influência. Oração final para todos os dias. Deus, todo-poderoso e misericordioso, nós vos suplicamos que, venerando a face santíssima do vosso Filho, desfigurada na paixão por causa dos nossos pecados, mereçamos contemplá-la eternamente no resplendor da glória celeste. Pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor, assim seja. Amém. Vamos iniciar o Santo Terço da Sagrada Face. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, Compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Rezaremos agora as três Ave-Marias, em honra das dores que Nossa Senhora sofreu ao ver seu Filho carregando a cruz, ao vê-lo pregado e morrer na cruz, e recebê-lo morto em seus santos, ternos e amorosos braços. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Face adorável do meu Jesus, meu único amor, minha luz e minha vida, fazei que eu veja somente a vós, nada conheça fora de vós, ame-vos unicamente, e que enfim não viva, a não ser convosco, de vós, por vós e para vós. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezaremos agora a consagração à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ó boníssimo Jesus, que quereis salvar o mundo de hoje com aquele infinito amor com que fora criado e redimido, incluí-me também no número dos que realmente trabalham pelo triunfo do vosso reino de amor na terra. Recebei para esse fim a total entrega de todo o meu ser, dispondo de mim. Quero difundir a imagem da vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração, para que a vossa imagem ilumine e vivifique todas as almas. Jesus, operai milagres de conversão. Chamai os apóstolos para esta nova época, que por sua vez se encarreguem dessa sublime missão. Que as ondas do vosso misericordioso amor se espalhem sobre o mundo inteiro, e afundando o maligno e destruindo os males, renovem a terra e façam os homens, ao sentirem os seus corações tomados de caridade, viverem o Novo Testamento à luz desse sol, que é a vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração. Amém. Senhor, mostrai-nos a vossa face e seremos salvos. Ladainha da Sagrada Face. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sagrada Face do Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Sagrada Face, espelho da majestade divina, tende piedade de nós. Sagrada Face do nosso Salvador, tende piedade de nós. Sagrada Face inundada de suor e sangue, tende piedade de nós. Sagrada Face humilhada pelo beijo do traidor, tende piedade de nós. Sagrada Face barbaramente contundida por bofetões, tende piedade de nós. Sagrada Face acumulada de ignomínias e insultos, tende piedade de nós. Sagrada Face coberta por um pano e cinicamente ludibriada, tende piedade de nós. Sagrada face, atormentada por febre e sede, tende piedade de nós. Sagrada face, no julgamento perante a multidão amotinada, tende piedade de nós. Sagrada face, banhada de lágrimas de dor, tende piedade de nós. Sagrada face, impressa na toalha de Verônica, tende piedade de nós. Sagrada face, coberta de blasfêmias horrendas, tende piedade de nós. Sagrada face, ao morrer na cruz, inclinada para nós, tende piedade de nós. Sagrada face, desfigurada por feridas e golpes, tende piedade de nós. Sagrada face, revelada milagrosamente pelo santo sudário, tende piedade de nós. Sagrada face, glorificada pela ressurreição, tende piedade de nós. Sagrada face, alegria de todos os santos anjos e santos, tende piedade de nós. Sagrada face, por cuja veneração alcançamos auxílio nas angústias, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, mostrai-nos a vossa sagrada face. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, volvei a nós a vossa sagrada face, a fim de sermos salvos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz da vossa sagrada face. Amém. Senhor Jesus, nós te agradecemos por nos mostrar a vossa face. A vossa face, o Senhor prometeu que a devoção à vossa sagrada face é uma devoção de conversão e de salvação das nossas famílias e da humanidade inteira. Nós vos honramos, vos adoramos, vos louvamos, vos bendizemos, vos damos graças por vossa imensa glória na vossa sagrada face. Vossa face ultrajada por nós, pelos nossos pecados, pelas blasfêmias, ignomínias e insultos que até hoje são derramados contra vós, contra o vosso preciosíssimo nome, contra a vossa Mãe Maria Santíssima. Tudo é ultraje para vós, para a vossa sagrada face, que do alto da cruz nos destes a vida, a redenção. Nós te agradecemos, Senhor, e te pedimos, volvei a vossa face sobre nós, Senhor, e seremos salvos. Volvei a vossa face sobre toda a humanidade, resplandecei a vossa face sobre nós, sobre toda a humanidade. Convertei-nos, salvai-nos, libertai-nos desse mal, dessa pandemia do coronavírus, Senhor. Só vós podeis. E nós vos pedimos, Senhor, pela intercessão da Virgem Maria, Nossa Senhora das Dores, hoje, em especial nesta Quarta-feira Santa, que recordamos as dores de Nossa Senhora ao encontrá-lo, carregando a cruz até o Calvário. No caminho do Calvário, nós pedimos a intercessão de Nossa Senhora das Dores, para que o Senhor se compadeça de nós e do mundo inteiro, curando-nos, libertando-nos desse mal, dessa pandemia, perdoando-nos, nós somos pecadores. Tocai os nossos corações, Senhor, nós te pedimos, não nos olheis com a vossa justiça, mas com a vossa misericórdia, Senhor, porque nós não merecemos todo bem e toda graça. Mas o Senhor, com a vossa misericórdia, nos socorre, nos ajuda, nos auxilia, nos protege, nos dá a vida, Senhor. Mostrai-nos, Senhor, a vossa face e seremos salvos. Só a vossa face, Senhor, nos salvará, nos converterá, Senhor. Nós cremos em vós. Nós pedimos a intercessão da Beata Maria Pierina de Michele, ao que o Senhor apareceu e pediu também a veneração, a adoração, a reparação à vossa sagrada face. Nós pedimos por todas as intenções, que todas as pessoas apresentaram as nossas intenções, nossas angústias, nossos medos. Nós os pedimos, Senhor, amparai-nos, mostrai-nos a vossa face sobre nós, Senhor. Cura-nos, liberta de todo medo, de toda angústia, desses momentos que estamos passando, toda a humanidade, Senhor. E a humanidade não está se dando conta que voltaram as costas para vós, Senhor. Mas nós estamos aqui, Senhor, com o nosso nada. Te ofereço, Senhor, meu nada, com muito amor, para vos reparar, para vos honrar, vos glorificar, vos agradecer, Senhor, pela vossa misericórdia, Senhor. Muito obrigada, Senhor. Mostrai-nos, Senhor, a vossa face e seremos salvos. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. Que o Senhor nos mostre a sua face e conceda-nos a sua graça. Amém. O Senhor volva o seu rosto para nós e nos dê a paz. Amém. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mostrai-nos, Senhor, a vossa face e seremos salvos. Agradecemos a presença de todos rezando virtualmente conosco nesta quarta-feira santa, que nós fazemos hoje a segundo dia da novena Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Agradecemos e permanecemos unidos em oração, nessa comunhão de orações. Convidamos também para amanhã nos acompanharmos novamente nestas 17 horas, fazendo o terceiro dia, com a graça de Deus, o terceiro dia da novena Sagrada Face de Jesus. Permaneçam conosco hoje, daqui a pouco às 19h30, no mesmo canal, Nos Passos de Maria. Rezaremos a oração miraculosa de Nossa Senhora contra as pestes, as doenças contagiosas, pedindo o fim dessa pandemia do coronavírus. E à meia-noite também, se Deus quiser, rezaremos o Santo Terço nas mesmas intenções, pela conversão da humanidade e pelo fim dessa pandemia do coronavírus, pedindo, clamando a misericórdia de Deus sobre nós, especialmente nesta Semana Santa, pela intercessão da Virgem Maria Imaculada, Nossa Senhora das Dores. Amém. Um abraço a todos, até daqui a pouco. Salve Maria!